Um jogo da fase de grupos, Caio, mas não significa que não existe pressão, que é apenas um jogo. Thiago, em uma competição assim, com tantos times fortes, qualquer erro pode ser fatal. Bola rolando para 90 minutos de futebol. Robinson. Ramon, ele estava sozinho por ali, mas chegou ajuda pelo meio. Olha, pegou de goleiro e tá na rede. Gol! Todo mundo quer rever o lance do impedimento para tirar uma dúvida. Olha o replay aí. Gol bem anulado. Ninguém vai poder reclamar de nada. Jogou dentro da área, cruzou sem levantar a cabeça, deu nisso aí. Tentativa do gol, o zagueirão estava no lugar certo. É escanteio. Bora ver o lance do carrinho de novo? Tá aí, ó. Thiagão, eu confesso que na hora fiquei em dúvida se tinha sido falta ou não. Agora deu pra ver que foi uma entrada limpa, só na bola. Chegou firme a defesa. Tá sobrando o ombro para todo lado. Robinson. Ramon. Boa abertura de jogo. Robinson. Bola passada para o lado. Passe cortado na hora. Ô, professor, essa foi para cartão. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Que tabelinha para confundir a marcação. Conduzindo a bola para o ataque. Foi bem agora para afastar. Era um lance perigoso.
tocou de volta. Mandou direto. Gol, gol, gol! Por todos os ângulos. Equilibrado, Caio. Equilibrado e ruim, Thiago. Não vai ser surpresa nenhuma se 1-0 continuar até o final. Ramon. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Saiu 1-2. Que lindo lance. Passe de calcanhar. Cruzamento na área. Ramon. Foi falta. O juiz marcou e vai acertar se mostrar o cartão agora. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. De cabeça, pega o goleiro, seria um golaço de cabeça. Soa o apito final deste primeiro tempo, apenas um gol. Ninguém foi muito superior neste bom primeiro tempo, Caio, jogo equilibrado. Os dois times estão jogando para ganhar, por isso que o primeiro tempo foi tão bom. Se o preparo físico ajudar, a gente deve ter mais 45 minutos de um grande futebol. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Olha que boa chance, bateu direto, chute bloqueado, pegou o goleiro com tranquilidade. Essa bola saiu, vai ser arremesso lateral. Uma tabelinha das antigas.
Ganhou só na bola. Ficou na frente da bola, que herói. Pegou em alguém, hein? O árbitro deu o escanteio. Se perde em lateral. Alteração em andamento. Ramon. Robinson. Cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. A movimentação até que foi bem pensada para se desmarcar, mas ele partiu um segundinho antes do que deveria, ficou impedido. O treinador coloca um jogador descansado na equipe para segurar a vantagem. O time toca a bola com paciência. O companheiro chegou pela direita para ajudar. Ele não está sozinho, não. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Saiu a bola, é tiro de meta. Robinson. Ramon. Bola dominada na ponta. Jogou dentro da área. Que perigo! Jogada ali atrás, não brincou em serviço. Valeu o esforço para fazer o corte. A chance era boa, mas a defesa cortou o cruzamento.
E o equilíbrio do jogo aparece nos números, principalmente da posse de bola, olha só. E eu imagino que vai continuar assim até o final. Dificilmente um dos times vai começar a dominar o jogo. Tem que mexer no time mesmo, o time está perdendo. Vai conduzindo a bola para o ataque. Mandou para a área. E tem mais jogo, hein? É escanteio. Como é bonito ver estádio assim, Caio. A torcida está dando um show hoje. E pode se considerar um pouco responsável pela vitória até aqui, Thiago. Fica mais fácil jogar com esse apoio todo. Bom passe de cabeça. A intenção era boa, mas a defesa cortou. Tenta proteger a bola com o corpo. Achou o companheiro dentro da área. E tá dentro da caixinha. Gol! Decisão dura da arbitragem. A gente vai rever o lance, hein? Gol bem anulado, Thiago. Se fosse validado, podia ter decidido o confronto. Fim de jogo. Só vimos um golzinho por aqui hoje.